Seu nome? Enxum da Morte. Seu chefe? É claro que sou. Ele foi obreiro? Ele foi. Quanto tempo? 5 anos. Me diga uma coisa, você já levou alguém, algum familiar dele? Ah, matei. Quem? O irmão amado dele. Matou como? Ele foi assassinado. Quantos tiros? Não foi bala. Foi o quê? Foi faca. Quantas facadas? Ah, mas foi uma só que desferi num ponto vital. E ele não quis Jesus? Ah, ele quis. Mas quando ele estava movendo o coração, eu não quis perder a chance. Então eu matei. Eu matei. E a alma dele, tá onde? No inferno. Lá. No lago de fogo. O que, que ele pede agora? Ah, meu Deus, tem compaixão de mim. Ah, Senhor, se eu tivesse outra chance, eu não faria nada do que fiz. Mas ele não tem mais nenhuma chance. Ele não tem. Ele não tem mais. Porque o tempo dele acabou. Vocês são eternos, como eu. Mas o tempo na Terra é breve. Ele pede água também, igual o outro lá? E muito. Por que que ele pede água? Porque o calor é insuportável. Você lembra da parábola do rico e do Lázaro? O que que o rico pede lá no inferno? Água. Bispo, o inferno aqui na Terra. Qual é? Não é não? Não! Eu vim de lá! Eu sei como ele é. Não se compara com nada aqui em cima. Vocês que vivem atormentados e pedem pra morrer, vocês não sabem o que é dor, nem o que é sofrimento. A mente de vocês não é capaz de imaginar como é o inferno. Vocês tentam, mas não conseguem. Nem eu que vim de lá quero voltar. Como é que é? Nem eu que vim de lá quero voltar. Você já levou muitas almas essa semana? Só. Matei, matei e mato todo. Muita gente essa semana? Todo dia. Famosos. Pessoas desconhecidas, pessoas amadas, pessoas odiadas, pessoas com alguém e sem alguém, todos eles, eu vim pra isso. Ou vocês não sabem que está escrito que eu vim matar, roubar e destruir. Quem que você não consegue levar pro inferno? Fora de vocês, são bem poucos. Porque vocês, qual é a diferença da gente para os outros? Ah, você sabe.
Você quer abrir a mente deles. Eles não têm buscado Jesus. Você sabe que isso é a diferença. A diferença é que uns buscam de todo o coração, com todo o entendimento. Eles não colocam os bens, eles não colocam os seus entes queridos, eles não colocam nada acima desse Deus. Essa é a diferença. Essa é a única diferença. Aquele que não vigia, que não se guarda, eu pego. Ah, ele é meu.